Boa tarde, eu sou Paula Veloso e o nosso programa M já está no ar. Bom, a gente começa o programa de hoje falando de beleza. Não, não é nenhuma dica de maquiagem, nem nada assim. A gente vai falar de beleza masculina e do concurso Mister Maranhão 2013. O organizador do evento, Johnny Ferreira, e um dos candidatos, o Robert Guedes, está aqui com a gente. Vieram bater um papo, sejam muito bem-vindos ao programa M. Obrigado pela oportunidade. Imagina, vamos falar um pouquinho desse concurso, né, gente? Me fala como é que, o que vocês estão planejando, tá? Tá previsto aí para ser em setembro, não é isso? O concurso é dia 26 de setembro no Teatro João do Vale. E o lançamento do evento com todos os candidatos, até aqueles que vêm do interior do estado, é dia 16 no restaurante Feijão de Corda. São quantos candidatos no total, Johnny? São 20. São 20 candidatos, até porque eles passam por uma seleção. E essa seleção já teve até mais de 70, ainda não acabou a inscrição, na verdade, né? Porque ainda tem, vamos dizer que, um crivo. Entendi. Então você faz uma vamos dizer assim, uma longa procura aí, justamente. Várias pessoas se inscrevem. Aí tem uma primeira eliminatória, é isso? Tem a eliminatória, que na verdade essa eliminatória é só para, vamos dizer, pegar os 50%, né, dos inscritos. Entendi. Aí tem mais outra. Até tirar, de fato, os 20. Até porque temos que deixar vaga para os outros mister que vêm do interior do estado. Entendi. Então, várias pessoas assim, de vários estados do Maranhão, de várias cidades do Maranhão, desculpa, podem participar. Pode, é porque tem que ter uma coordenação, né? E graças a Deus o concurso Mister Maranhão, ele viabilizou esses concursos no interior do estado, né? Entendi. Aí eu sempre participo para, tipo, autenticar o evento e para trazer o candidato, como no caso ele aqui vem de Cururupu. De Cururupu? Tem. Olha. Seja bem-vindo a São Luís. Tem de Imperatriz, Mister Imperatriz, Pinheiro, Santa Helena, São José de Ribamar, e aí vai fazer parte do grupo daqui de São Luís. Agora, o que você busca num candidato? Vamos falar aqui sobre o concurso. O que você busca exatamente? Porque a gente pensa no concurso, a gente lembra logo do concurso de Miss, né? Que é aquela coisa que tem glamour, tem vestido, tem traje, tem não sei o quê. O masculino, como é que é? Na verdade, o concurso masculino também ele não fica tão longe da Miss, né? Porque existe briga entre eles. Tá entendendo? Existe aquela competitividade. Existe aquela competitividade entre eles. Eles, a maioria malham muito, né? Entendi. Eles estudam, porque não é só a beleza física. Sim. E também eu tenho ajuda de meninas, né? Eu sou o coordenador produtor, mas atrás de mim tem moças, tem senhoras que me ajudam, porque tem meninas que dão aula de passarela. Então, às vezes, eu peço um toque também, às vezes, das meninas. Agora, Robert, como é que estão as expectativas aí para o concurso? O que você está esperando? O que você pensa aí para a sua apresentação, entrada triunfal lá na hora? Eu quero que dê tudo certo, né? Tô me preparando bastante, malhando muito, fazendo dieta. Sério? Entra na dieta, tudo isso? Entro na dieta, sim. Já perdi bastante quilo, já. Dei uma secada mesmo geral no corpo e pretendo secar ainda mais, que eu quero sair de lá com o título. Agora me diz uma coisa, tu és vaidoso normalmente? Ou essa preocupação é mais pro concurso em si? Não, eu sou bem vaidoso, mas quando chega nesse ponto agora eu fico tipo Neymar. Aquela preocupação com o cabelo arrumadinho, tem que estar tudo no ponto. Quando passa essa fase, gente, o que que acontece com o ganhador? Depois que já tá com o título, o que que acontece? Alguns anos atrás, o concurso era só para a gente viabilizar candidatos maranhenses. Tá, a gente vai só fazer uma paradinha. Eu vou chamar só um intervalo rapidinho, porque a gente está com um probleminha técnico. A gente volta já já. Estamos de volta aqui com o Johnny Ferreira e o Robert Guedes, eles que... o Johnny que está organizando aí, né, o concurso, que vai ser o Mister Maranhão 2013, e temos um candidato aqui com a gente, que está passando pelo crivo aqui hoje do programa M. A gente estava conversando sobre o que acontece depois do concurso, né? Na verdade, há uns tempos atrás, o concurso era só regional. Tá. Para a gente descobrir valores, mas criou uma proporção tamanha, que esse ano ele vai para o Mister Brasil Turismo. Entendi. Entendeu? Por isso que o concurso é Mister Maranhão Brasil, para dar oportunidade tanto de trabalhar aqui na nossa cidade e no interior, e agora os horizontes se abriram, porque tem a questão da franquia, né, para dar direito para representar o Maranhão, e esse ano vai para o Mister Brasil Turismo, o vencedor do Mister Maranhão Brasil. Agora, Robert,
Como foi que surgiu a ideia de participar do concurso? Foi incentivo de alguém ou foi aquela coisa assim, estou me olhando no espelho e estou achando que eu posso ganhar? Não, por diversas vezes, né? O Johnny já tinha me convidado, só que não tinha como eu participar por causa do emprego. O serviço, entendi, que era bem trabalho. corrido. Mas aí, agora que eu estou com um tempo um pouco mais livre, né? Que eu estou trabalhando só um turno, aí eu resolvi dar uma oportunidade para mim, né? Acreditar um pouquinho. Pois é, porque o mercado de modelo masculino está crescendo, né? Vocês demais. Têm visto isso. Antigamente tinha aquela coisa que era só tinha vagas e oportunidades para as mulheres, né? E os cachês eram maiores, mas hoje em dia a gente vê que o mercado masculino está bem maior. E né? também antes era aquele preconceito. Quando falava em concurso masculino, tinha um certo preconceito, até medo das pessoas apoiarem o concurso e de patrocinar. Né? Uhum. E hoje em dia já tem apoio, os patrocínios estão chegando ao pouquinho, mas tem, e é um concurso sério, é feito com muita seriedade, com muito carinho, até de tirar essa imagem, né? Porque é um concurso, verdadeiro concurso da beleza masculina maranhense. Bacana, gente. Olha, quero desejar uma boa sorte para vocês no concurso e quero que vocês convidem também o pessoal de casa para participar e as pessoas também para apoiarem a iniciativa, que é super bacana. Ok, qualquer coisa pelo telefone 8885-8354. As inscrições ainda estão abertas para candidato e as pessoas que quiserem apoiar, em patrocinar o evento. É um evento onde até jurados vão vir de fora, Rio de Janeiro e São Paulo, vão vir jurados para dar o seu aval para o nosso Mister Maranhão. E convidar a sociedade que abrace esse evento, porque na verdade é uma maneira de profissionar os nossos modelos, né? Porque nós temos também que botar modelos maranhenses no circuito nacional. Pois boa sorte com o concurso, boa sorte, Robert, muito lá. Tomara que. Não vou dizer que meu candidato favorito, que ainda preciso ver os outros, mas olha, vou te desejando boa sorte lá na passarela. E agradeço a emissora que nos abriu a porta e meninar. Para todo o pessoal, são 20 candidatos. Certo, ok então, gente. Vamos fazer o seguinte, a gente vai para o intervalo comercial rapidinho e eu volto já já que tem mais programa M para você. Não sai daí não. Estamos de volta e agora a gente fala de música aqui no programa. Eu recebo o cantor Marcos Magá, que lançou aí o seu CD e traz um repertório bem diferente para a gente conferir. Seja bem-vindo ao programa M, Magá. Prazer enorme estar aqui. Vamos falar sobre essa, vamos dizer assim, esse teu repertório, né? Que eu já soube que é um estilo super bacana, que você está misturando aí rock com brega. Aí, como é que está sendo essa mistura? Como é que surgiu essa ideia? Pois é, eu chamo de rock bregadélico, né? Rock bregadélico é ótimo. Um nome... Porque, na verdade, uma mistura do rock and roll, né? Com a música que era produzida ali da Jovem Guarda dos anos 70, né? Final dos anos 60, 70, né? Então, quando eu me refiro ao brega, eu me refiro a essa rapaziada que fez, na verdade, a Jovem Guarda e depois o pessoal que pegou essa canoa e continuou levando, que é Bartô Galeno, Adair José... Né? É exatamente esse tipo de música, né? Porque às vezes você faz uma referência a esse brega Fernando moderno, Mendes, Fernando Mendes, né? Eu adoro. Eu lembro que tem essa galera aí bem das antigas, isso. Tudo. É porque quando a gente fala brega, o povo pensa logo nessa mistura de músicas que hoje em que dia tem, fazendo, né? Que não são tem um pouco mais, não sei se eu posso falar assim, mas um pouco mais comerciais e não tem nada a ver com essa coisa mais antiga. Que eu acho que é a tua proposta. A minha proposta é essa, na verdade, né? E eu acho que tem uma proximidade muito grande dessa música, que na verdade era a música da Jovem Guarda, era o rock, né? Era a influência dos Beatles, a influência de Stones, de Dylan. Era uma maneira brasileirada de fazer a brasileirada de fazer, né? E essa rapaziada pegou esse barco aí e continuou levando, né? Durante os anos 70, assim. Tantos deles, né? O Odair José. Mas você então, sempre curtiu, né? Esse tipo de música ou não? Foi uma ideia que pintou? Porque eu lembro que você fazia rock na década de 80. Você já estava naquela banda Amnésia, sim. Né? Já fazia uma coisa meio punk rock. Isso. Então, depois disso, para esse teu trabalho solo, foi uma ideia que surgiu ou não? Já era uma coisa que você sempre acompanhava? Não, sempre gostava? Até porque eu sou um cara que eu só faço as coisas com o coração. Eu não sei fazer as coisas calculado. A minha música é do coração. Eu sempre curti isso desde menino. A música brega é uma coisa de dentro da minha casa, da minha formação musical. Foi o primeiro tipo Família, de música que eu me apaixonei. Foi o primeiro tipo de música que eu me apaixonei foi essa. O rock and roll foi a coisa da adolescência, né? Que você fica com aquela energia louca e aí vai tocar guitarra, vai fazer conhecer amigos na rua e tal, tal, tal. Até porque nos anos 80 o rock nacional cresceu grande, bastante, né? Era uma cena muito, muito isso, variada. Doido, era.
É super bacana. E aí tem isso, né? E eu coloco os ingredientes da psicodelia também, né? Um movimento ali também de São Francisco ali, né? Que misturava esses barulhinhos, eu gosto disso. Umas coisas assim, uns sons estranhos, Pink Floyd. Tá? Isso que eu ia te falar, muito da pegada do Pink Floyd. É, eu gosto muito. Você tem, quais seriam assim, as tuas influências, tanto no rock quanto no brega? Uhum. É, pra gente passar aí por esses três estilos que eu falei, né, a psicodelia, o rock e o brega, eu diria assim que Bob Dylan, pra mim, dentro do rock, é a minha grande influência. Dentro do brega, eu acho que o Bartô Galeno. E levando para essa coisa mais de barulhos e tal, tal, eu gosto de umas bandas chamadas Flow Elevators. Eu tenho influência do Pink Floyd, que é mais chamada de banda progressiva, né? Se bem que eu nem acho isso, mas... Eu também não acho, concordo com você, mas tem uma assim. Coisa de rock progressivo tem, que as pessoas tem, gostam claro. De falar, né? É. Mas não acho que o Pink Floyd seja isso. É, também não, que bom que a gente concorda. Agora, quando a gente fala de brega, eu gosto muito de falar de música, porque eu acho música um negócio sensacional, que é assim... Toca a alma da gente, que todo mundo tem uma opinião a respeito. O quê? Quando a gente fala de brega, muita gente torce o nariz, né? Você sente eu isso? De demais. O tempo inteiro, a gente fala assim, não, brega, aí todo mundo, brega? Não sei, né? Não, eu escuto isso. Eu tento, às vezes, explicar, porque, mas às vezes é por falta de conhecimento, na verdade, do que, quando eu me refiro, por isso que eu estou tentando aproveitar a oportunidade maravilhosa aqui, para dizer para as pessoas que é isso, que na verdade é aquele rock que se fazia no final dos anos 60, vindo da Jovem Guarda. Geralmente tem, já vi as pessoas dizendo, não, poxa, o Magá mistura brega, eu não vou nem ver, porque, entendeu? Ele não está entendendo o que está acontecendo. Para mim, aquilo ali é rock and roll, sabe? Tem tudo, a pegada do rock, de tudo. E não é essa coisa mais moderna. É uma coisa 60, 70, que eu acho que os timbres são muito bonitos, assim... As letras extremamente corajosas, né? Uhum. Aldair José com Eu Vou Tirar Você Desse Lugar, assim. É. Precisa ser muito roqueiro para tocar num tema desse, não, assim, gente, muito corajoso. É o Amado Batista. Amado. O Amado Batista com aquela música do hospital lá, da sala de cirurgia. Eu acho barato isso, eu curto. E é uma habilidade para tratar esse tema, contar essas histórias pois que é. Ninguém se propõe muito a contar, né? E agora, Magá, também isso. Falando, já que a gente está falando de preconceito, também existe um preconceitozinho quanto ao rock. Não o sei rock, se você sente isso. Quando rock. A gente fala assim. É, pra mim, as pessoas perguntam muito assim, Paula, qual o estilo musical que tu gosta mais? Eu falo, rock. Aí massa. O povo vira e fala assim, tu é roqueira? Não é? Ainda não tem isso. Não tem isso? Tem, eu não tem. Sei, porque eu não consigo compreender o que é esse tu é roqueira. Eu também não. Eu acho, rock é uma música fantástica, sensacional, música que tem riquíssima. Uma história incrível, que tem várias bandas maravilhosas, isso, né? Isso. Mas a gente ainda sente esse preconceito. Ainda, infelizmente, assim. E como é que tu vê a cena musical hoje, no Maranhão, aqui no estado? Eu tô feliz demais, assim, primeiro pela repercussão que o Zé teve e segundo pelos meus companheiros de profissão, assim, são discos que estão sendo lançados, assim, a música maranhense está passando por um momento, assim, talvez de dos reforma, mais importantes, né? De reformulação grande. E vindo uma geração, uma rapaziada muito talentosa, a gente tem a Natália Ferro, tem Tássia Campos, tem Galo Azul, tem Sulfúrica Billy, tem o Paulo o Garibaldi e o resto do mundo, que é um cara talentosíssimo, um Thiago Massi, que vai estar comigo agora nesse show, vai estar tocando comigo, compositor talentoso. Eu acho que é um momento assim, maravilhoso assim, da música maranhense. Eu fico contente de poder participar desse momento agora. E o que é legal é que as pessoas estão abrindo as portas, abrindo os braços para essa nova geração, vamos dizer assim, esses novos talentos, né? A música maranhense meio que... ampliou os Sim. horizontes. Hoje a gente tem blues, a gente tem rock, a gente tem várias coisas sim. acontecendo. E tudo não com só... uma qualidade muito bacana. Apresentava em qualquer lugar desse país, assim. E uma das iniciativas, eu acho assim, super bacana que está tendo vários festivais, várias iniciativas, o projeto BR-135. Lindo. Que é lindo, Ale, que abre as portas. Luciana, de parabéns. Né? Muito legal isso, a gente vê que muito tem essa criatividade toda rolando. Me fala sobre o teu CD, vou mostrar aqui para o pessoal de casa. Zé de Vingança. Zé de Vingança. O nome eu já gostei de cara. Zé de Vingança. Deixa eu mostrar pra cá. Que barato. Vamos lá, Zé de Vingança. Zé de Vingança. O que é que tem aqui pra gente? Zé de Vingança é o próprio rock bregadélico encarnado, assim, né? É a primeira manifestação física do rock bregadélico. Ele sai do mundo espiritual e vai pro mundo físico através desse CD aí. Ele tem tudo isso que a gente tá conversando. O rock and roll... Né, a psicodelia e esse brega, que eu também acho que é rock dos anos 70. Né? Nas letras, o que As letras. É um disco temático. Ele fala sobre mágoa.
Mágoa. Porque ele faz parte famosa de uma trilogia. Dor de cotovelo. Dor de cotovelo, né? Total, total. Descaradamente, assim, assim. Corajosamente, eu diria. E, gente, a dor de cotovelo, eu até falei outro dia, acho que foi no jornal, no Maranhão Acontece, a dor de cotovelo já rendeu muitos sucessos, muitos hits. O que seria da música popular sem a música de cotovelo? Sem a dor de cotovelo não dá, né, gente? Não dá pra sobreviver. Inimaginável. Como é que tá sendo essa experiência pra você de tocar hoje o rock bregadélico em comparação à tua experiência na época com o punk rock lá no Amnésia? São momentos distintos, inclusive de momentos musicais da cena maranhense muito distintos, assim. Achei muito importante o que a geração, o que o Amnésia fez, Ácido e tantas outras bandas fizeram e tal. Mas era um momento, eu acho, de construção desse cenário, né? Entendi. A gente estava construindo isso. Por exemplo, a Amnésia foi a primeira banda de punk rock que teve no Maranhão, né? Então estava se construindo. Hoje se trabalha com um cenário já mais consolidado. As pessoas estão com estruturas melhores, lançando as facilidades para se gravar. Eu acho que são momentos distintos, mas que tem essa ligação por conta de um meio que fundar. E essa rapaziada que eu citei há pouco dá o segmento para tudo. Não só no rock, mas na boa música. Isso é que é importante, né? Não você também é daquelas pessoas meio saudosistas, assim, meio nostálgicas, tem uma ligação com o passado, meio que coleciona LP. Eu sou colecionador de vinil. Sério? Isso é muito legal. É muito legal. Você tem mesmo essa coisa de, nossa, eu adoro as bandas tal, de 1900, eu me esqueci. Eu tenho, cara. Impossível não ter, né? Você cria uma paixão, assim, que carrega pro resto da vida. O Dylan é uma coisa, quase uma fixação, assim, né? Sério? É. Inclusive, já perdi namoradas por causa do Bob Dylan. Mas não aguento mais escutar Bob Dylan. Meu e embora. Deus, que é isso? Ai, meu Deus, que barato. Tem música marcante que você considera, assim? Nossa, quando eu escuto aquela música... Voltando para esses temas aí dos estilos que a gente usa, eu diria que... No rock, tem uma música chamada Train Vem, que é do The Clash. Tem uma ligação com essa música, eu adoro essa música. Eu tô até lançando um EP, que eu acho que tem uma música que tem muito dessa sonoridade do The Clash, principalmente nessa música. No brega, existe, cara, no Toca Fita do Meu Carro, que eu considero uma música Nossa lindíssima, senhora. Assim, do Bartô Galeno, sabe? E o Dark Side of the Moon inteiro, assim, do Pink Floyd. Muito, não tem muito mais bom. Pra tirar nada. É, acho que são... O Pink Floyd é maravilhoso, né, cara? São músicas, assim, que fazem parte, aquela coisa que, por mais carrego, que seja, né? você carrega. Ouve todo dia. Todo aquela dia. Coisa que anda no celular Isso, e vai. Agora, tem alguma coisa que você não ouve de jeito nenhum? Eu não sou um cara grilado com isso. Eu não tenho preconceito com música, assim, sabe? Eu não sou muito grilado, não. Você consegue, porque isso é não, raríssimo. Eu não escuto. Não é que eu chegue e compre o CD que eu quero isso, dizer, você sabe? Você não consome, Eu mas... não consumo aquilo. Mas, às vezes, eu vou num local, num restaurante, num barzinho e tal, e tá tocando, não sou daqueles que se levantam e vão embora. É isso que eu quero dizer. Mas não sou consumidor daquela. Eu acho que, realmente, existem músicas que é necessário dizer. A qualidade é realmente péssima. Liricamente falando, as letras empobreceram muito ultimamente, eu acho, sabe? Eu acho que se perdeu muito, a gente sente uma carência de bons letristas, assim, sabe? Se caiu muito. É isso, mas também aquilo não, sabe, não me atormenta, porque eu tenho também os bons compositores para me salvar dessa péssima música que é feita. Eu tenho um refúgio, assim, neles. E é complicado a gente falar disso na televisão, porque eu sei que quem está assistindo a gente, tem muita gente que gosta. Que mas gosta. Vamos combinar que eu não gosto de jeito nenhum, isso eu estou dando minha opinião pessoal, eu não gosto de jeito nenhum quando eu ligo a televisão e vejo alguém fazendo uma matéria lá na Suécia, por exemplo. O que, que você sabe do Brasil? Ah, eu quero tchu, eu quero tchá. Eu fico arrasada, porque a gente tem... tão mais na nossa música, né, para mostrar. Eu não sei se você pensa assim. Não, eu penso dessa assim, forma. Claro que penso. Né? Agora, eu em acho. Compensação, tem movimentos... Eu acho que poderia ser mostrado um lado isso. muito mais rico que nós temos também. Exatamente, né? Tem acho movimentos que o enfoque está errado. Como, por exemplo, o Calypso, o Brega do Pará. Não é uma música que eu gosto, mas eu acho que super ajudou a dar uma levantada na parte cultural. Uma cena lá. Exatamente, mostrar para o resto do país. Isso era uma coisa que eu gostaria muito que acontecesse aqui, para que o país tivesse a oportunidade de ver a nossa música também. Eu acredito que vai acontecer. Você acha que vai rolar aquele momento que a música maranhense vai fazer parte do... Vai, eu acho que vai, porque está vindo uma... Como eu te falei, essa turma é muito boa, sabe? E às vezes eu fico olhando assim, poxa, o Brasil já teve a cena de Belém, a gente teve agora. A da gente Bahia. Já teve a cena da Bahia, a gente já teve a cena do Brasília. Goiânia, viveu ali com o sertanejão.
aquela parte? Eu acho que São Luís está num momento bom, eu acho que isso vai acontecer, sabe? Os artistas começam também a desmistificar essa coisa. Eu tenho que ir para São Paulo, começo a construir as coisas aqui. As casas de shows estão melhorando, os equipamentos, os backlines de palco estão melhorando. Eu sinto uma mudança sensível nesse sentido. Uhum. E eu sou um otimista, né? Eu sou um beligerante. É bom demais você ser otimista em relação ao mercado que é. Eu não penso, é não perco o senso de realidade, mas eu tenho essa visão otimista sobre as coisas. Dá para viver de música aqui no Maranhão? Já que você é um otimista, vamos falar de coisa prática. Talvez pelo fato de ser um otimista e um beligerante, um corajoso, eu consiga fazer isso, assim. Lógico que eu não estou nada melhor das mansões, né? Uhum. Moro humildemente, tal, mas consigo trabalhar, produzo aqui, gravo tem ali, toco. Tem vaga pra todo mundo, dá pra tocar, dá pra eu tô indo pra as 2.000 cópias vendidas, né? Olha que legal. Isso é pro mercado maranhense, a gente tem que entender que isso não é uma vitória, assim, do Z, assim, uma vitória pra música sendo feita. Sim. Aqui. Mostra que começa a se vender disco de fato. Vender disco em São Luís é um problema. Poucas pessoas, na verdade, conseguem vender disco de fato. Hoje em dia é um problema. É, em qualquer lugar do Brasil. Em qualquer lugar, porque com a internet aí, hoje em dia, você baixa e aí já era, né? É. Não tem jeito. Mas vamos falar de show. Hoje vai ter show, né? Hoje tem. Rapaz. O palco é o melhor lugar do mundo. Coisa boa. Tá lá. O que que vai ter? O que que você tá preparando aí pra gente? Bom, eu tô preparando um show, poxa, preparei com muito carinho esse show especialíssimo. Assim, vou tocar grande parte do Z de Vingança, assim, como já venho tocando, e vou tocar músicas de um EP que eu vou lançar agora, acho que em setembro, chamado O Inventário dos Mortos ou Zebra Circular. As minhas músicas têm títulos. Não, os títulos são fantásticos. Inventário dos Mortos ou Zebra Circular. É um EP que eu vou lançar em setembro. E vou tocar músicas desse EP e vou tocar também músicas inéditas que pertencem ao meu disco segundo, que vai se chamar O Homem que Virou Circo. Gente do céu, nossa, você tem que vir aqui depois no programa pra gente cantar, falar de sim, música, fazer a viola. Cantar, trazer a viola pra te fazer um som aqui, né? Porque aqui no programa aí a gente gosta de que música. Barato. Magá, muito obrigada pela sua presença agradeço hoje. Muito. O show hoje é a que horas? O show hoje na Lagoa, lá no Barulhinho Bom, Lagoa da Jansen, Rua dos Maçaricos. Lagoa da Jansen, 9 horas, Barulhinho Bom, uma casa muito legal. A gente vai estar lá fazendo um show, assim, com uma alma, assim, sabe? Nós vamos conferir, hein? Nós vamos conferir. Obrigado. Obrigada a você. Por hoje a gente vai ficando por aqui. O programa M tá de volta na segunda-feira. A gente se vê mais tarde no Maranhão Acontece. Grande beijo. Bom final de semana pra vocês.